Ja. Yes, sir. Vês mais ou menos. Mano, isto tinha um sítio bué da bom para subir, porque dava para meter a mão. Normal? Yeah. Podes deixar cair ou saltar. Ou encosta aí o meu saco à parede e vai dropando ele. Espera aí, espera aí. Chegou um bocadinho mais para a frente. Força. Tenho uma mesmo fixe. Já, yeah, eu disse, bro. Olha lá aquele que eu disse a dizer parabéns. Pois dá gelo à toa. No primeiro tempo que eu na fábrica de canelas. Pinto. Olha esse do onde, mesmo bom, mano. Já. Yeah. Tá fã. Este cor-de-rosa também é crazy. Cor-de-rosa e preto. Mas é sólido. Xixi. Esse vai dar mesmo. A Neise, já. Só uma gaja. Neise. É uma gaja. Já, também tem ali, aqui não tem. Agora está muito bom. Em cima tem um do onde. Tem o quê? Tem um do onde. E a boeda grande. Esta aqui é boa da foda, mano, pintar. Lake.
É, né? Comparado às outras. Éramos totes, mano, éramos para aí 4. Todos tapados. Estavam todos tapados? Estávamos, mano, cara toda tapada. E o gajo estava. Olha aí a moca, o gajo. À meia da noite, mano. Foi guarda aleatória, mano. Mano, não curto mal preencher. Possivelmente. Ixi, fiz a geneira. A tosse. A geneira? Dá para o jeito.
Agora está tudo a escavar cá, não é? Yeah. Mano, eu podia fazer uma cena, mas eu acho que vou fazer merda, se a fizer. Fazer subcontorno, bro. Vai ser... Foda-se, mano, sempre escorrer. Já na outra me aconteceu isso, só que na outra deu para safar. Aqui, como tu já tinhas tipo dado skates, eu já não ia passar por cima. É ter cuidado com isso. Que, sei lá, vou fazer uma beca com o River. Não curti. Aí, mano, desta máquina. Pardon, boys.